Olha, esperando a namorada ligar, ó. Bichinho. Nego? Nego? Ela não ligou ainda não, meu filho? Ligou não, foi? E agora, pai? E agora, esperando essa namorada, pai? Ligar pra tu. Do mesmo sono e ela não ligou não, foi, nego? Hum? Nego? Que gato lindo. Olha, esperando a namorada ligar, ó. Bichinho. Nego? Nego? Ela não ligou ainda não, meu filho? Ligou não, foi? E agora, pai? E agora, esperando essa namorada, pai? Ligar pra tu. Do mesmo sono e ela não ligou não, foi, nego? Hum? Nego? Que gato lindo.